Olá, seja bem-vindos ao canal Whindson Moraes Coach. Para quem não me conhece, eu sou Whindson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, faço palestra, faço treinamento de empresas, sou coach integral sistêmico, analista de perfil comportamental, amante da vida e aprendiz, empreendedor digital. Seja muito bem-vindo a esse canal. No vídeo de hoje, a gente vai estar falando sobre um livro muito especial na educação dos filhos, né? E trazendo uma autora incrível também. Eu estou fazendo uma série de vídeos de livros e autores para facilitar realmente o autoconhecimento, não só o seu, mas de toda a sua família. O objetivo, né, desse canal é levar o autoconhecimento. A minha missão é crescer e contribuir. E aí eu vou mostrar hoje para vocês esse livro, tá? O livro de hoje é Educar Sem Culpa, de Tânia Zaguri. Esse livro é bem interessante porque muitos pais, o que é que eu vejo? Que muitos pais se sente culpado, se pergunto, será que eu estou sendo uma boa mãe? O pai, será que eu estou sendo um bom pai? Então é um assunto que permeia a cabeça dos pais. E esse livro, ele vai orientar, direcionar essa educação desses filhos. O que é que fala, né, esse livro? Fala o seguinte, né? O educar sem culpa, gênese da ética. Ouve-se falar hoje, repetidamente, que estamos vivendo uma crise de valores. E realmente estamos. Quando a impunidade parece ser a lei maior, quando entre o certo e o errado parece não mais haver fronteiras, é comum, é humano vermos os pais se questionando: vale a pena continuarmos nossa luta? Vale a pena educar nossos filhos segundo as regras da honestidade e honradez? Haverá algum jeito de mudar essa situação? Então, sobre essa ótica básica, os pais como geradores da ética, Tânia Zaguri, autora de Sem Padecer no Paraíso, como por exemplo, né, trazendo temas de violência na TV, pai e mãe, quem é o bonzinho? Pais separados é igual a filhos problemas? A insatisfação das crianças que têm tudo. Palmada, sim ou não? Limites, conflitos na adolescência. Vocês vão estão vendo que são temáticas que realmente chamam a atenção. São temáticas que esses pais se preocupam, se sentem perdidos. E esse livro, ele traz realmente um norteador para você pai, você mãe que está assistindo esse vídeo. E se você não é pai, não é mãe, direciona esse vídeo para aquelas pessoas que você acha que precisa ouvir, precisa dessa indicação desse livro. Quais são os temas, as temáticas desse livro? Brincar com os filhos é uma obrigação? Meu filho quer usar brincos. E aí, o que fazer com isso? Sobre a lei de Gerson, ou de como não ter um filho bobão. Pai versus mãe, quem é o bonzinho da história? Quando dizer não? Com medo de ser mal ou sob o poder da crítica alheia? Quero dar ao meu filho tudo aquilo que não tive. Limites e conflito da adolescência. Televisão e paz, convivência possível. Palmada, sim ou não? É certo?
pais que agem de forma diferente, né? Essa questão da educação, né? De pais diferentes, a educação de cada um é diferente. Como combinar isso, né? Entre os pais. Filmes violentos igual a jovens violentos. Vovós que estragam os netinhos, né? Essa coisa da educação, né? A educação dos avós e a educação dos pais. O quanto de influência nessa história. Quando a culpa é sempre dos filhos dos outros, né? O filho, né, do casal sempre é o bonzinho. Meu filho tem tudo, mas vive insatisfeito. Ciúmes entre os irmãos. O que fazer se meu filho me bate? Mesma educação, mas tão diferentes. Essa questão da educação é bem interessante, que geralmente a mãe ou o pai fala: eu criei meus filhos da mesma forma. E olha o que aconteceu. Um pode, né? Às vezes pode não seguir aquela educação, enfim. E aí se questiona, né? Se eu criei. Na verdade, cada filho ele é desejado de forma diferente. Quem fala isso é a psicanálise, que é a linha do desejo. Então vocês vão entender mais se vocês se aprofundarem nessa visão, né, da psicanálise em relação aos filhos. São momentos diferentes. Então é interessantíssimo cada tema desse abordado nesse livro. Vale muito a pena, você que é pai, você que é mãe. E aí, em relação à palmada, né? É sim ou não? Quem é a favor, quem é contra? A palmada na hora certa pode ou não ser usada hoje em dia na educação moderna? A autora traz esse questionamento. E você que está assistindo, o que que você acha? Você acha é a favor? É contra? Coloca aqui nos comentários desse vídeo. Pais que agem de forma diferente, né, na educação, como eu falei. Crise conjugal, separação, como preservar a cabeça dos filhos, evitando a disputa dos pais. A criança pode ficar emocionalmente desestruturada participando dessas discussões, né? Tem muita briga. Como é que esses filhos ficam, né? As consequências desse momento de conflito. Um outro ponto é: pais separados, filhos, problemas? Então, filhos de pais separados têm mais problemas? Pais separados são mais permissivos? Bem interessante essa questão, tá? Tá dentro desse livro também. Vale a pena você ver, conferir. Outra coisa que as pessoas questionam muito: a questão da criação, né? Ou o momento que os filhos vão para a casa dos avós, ou então tem uma necessidade de passar mais tempo com os avós. E aí, os avós que estragam os netinhos. Como resolver o problema das crianças que têm que ficar com os avós, que dão orientação totalmente diferente da nossa? Essa dualidade pode provocar problemas? Também é uma grande questão que a gente pode se colocar ou se perguntar, você como pai, você como mãe. Outro aspecto: meu filho tem tudo, mas vive insatisfeito. Porque é uma criança que tem conforto material, boa escola, alimentação, atenção dos pais, é insatisfeita, porque ela não produz como devia, né? Esse é um outro ponto bem interessante. E um outro ponto também que é importante trazer aqui para vocês: o que fazer se meu filho me bate? Tá? Eu já vi isso acontecer. E você, pai, você, mãe, você também ficou na dúvida. E esse livro traz isso. Então, tem um depoimento rápido de uma mãe: meu filho está com 2 aninhos. Toda vez que digo um não, seja por motivo for, ele me bate, chuta e morde. Também chora muito ao mesmo tempo. Ele sempre teve personalidade forte. Fico na dúvida: devo revidar, deixar ou castigar? Bem interessante essa questão. Eu acredito que muitos pais se questionaram o que fazer nessa situação. Então, esse é mais um livro
educar sem culpa, né, questões que afligem e reflexões que aliviam os pais modernos. Existe muita diferença, né, da educação de hoje e a educação de antigamente. E a de hoje, né, a nova estrutura, né, de família, pais separados, tudo isso as pessoas têm que saber lidar. Então esse livro, ele traz orientações importantíssimas para você. E é importante frisar que essa educação, né, do filho, né, é importante a autoestima, mais do que bens materiais, mais atenção, afeto, abraço, beijo. E esses pais não podem perder isso de vista. Então eu indico esse livro e, como eu sempre falo, o livro ele é uma parte de consciência, uma parte da consciência de mudança de comportamento. Mas nada substitui a uma terapia onde você vai trabalhar questões pessoais. A maioria dos sintomas das crianças, dos filhos, geralmente está nos pais. Os pais são responsáveis pela questão de toda a dinâmica que está ali. Em muitos casos, a criança é apenas um sintoma, é uma consequência da vivência dessas duas pessoas, desse casal. Se você gostou desse vídeo, se fez sentido para você, compartilha, curte, deixe os comentários aqui e ajuda o canal. Eu vou ficar muito grato pela sua, por fazer parte. Eu vou ficar muito grato por você fazer parte desse crescimento, dessa jornada, estar junto comigo nessa jornada. Um forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.